E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo pra vocês aqui no canal. E voltando às antigas, tô tendo que usar o celular com aquele meu tripézinho e aquele adaptador que eu mostro em todas as lives, porque a bateria dessa câmera aqui diz que tá cheia, eu começo a gravar e puff, apaga. Ou seja, eu acho que a bateria foi pro saco. E esse vídeo é sobre as regras do Camisa 12, jogo do Rodrigo Rego que tá chegando no mercado hoje, tem pré-venda hoje pela Dijon Jogos. Quem acompanha o canal já sabe a minha história com o jogo, já sabe que eu joguei no Castelo das Peças com o Davi Coelho e a gente se divertiu absurdamente. Já coloquei foto no Instagram pra mostrar como que eu joguei o jogo, mas enfim. Fica ligado nesse vídeo pra você aprender as regras e vai sair também o gameplay pra você ver como o jogo funciona. Mas antes dos vídeos, vamos a um recado rápido aqui. Nós temos um plano de apoio no PicPay. Você pode ir lá procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. E além disso, participa de um grupo de WhatsApp exclusivo comigo e de sorteios mensais. E se você tem Amazon Prime, pode ir lá naquela plataforma roxinha escorregar o Prime pra gente, que tem ação promocional lá também. E eu quero agradecer aos nossos patrocinadores regulares. A loja Red Jogos, que é uma loja que tem um visual alucinante, um rooftop no centro do Rio, mas que também é online. Você pode ir lá comprar, que eles despacham para todo o Brasil. A Turnos, que faz a bolsa irada que eu sorteio pros apoiadores. Essa camisa temática aqui de jogos de tabuleiro, porta-dado de couro, caneca temática, um monte de coisa legal. E a Gorila 3D, que está sempre inovando com várias tecnologias para deixar um monte de componente bonito para o seu jogo ficar bacanudo em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, dá joinha, dá confiança, compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço, se for sair de casa, mete a máscara, até mais. Bom, gente, o Camisa 12 é um jogo para um ou dois jogadores em que nós somos a torcida que está indo ao estádio para apoiar seu time e conduzi-lo à vitória num dia de clássico, né? Então, o tabuleiro é o estádio do jogo e cada jogador vai jogar numa metade do estádio, né? É dividido aqui por essas linhas pretas mais escuras. O que você vai fazer é, ao longo do jogo, colocar peças de torcida nessas fatias aqui da arquibancada, né, para com isso marcar pontos. E quando você marca pontos, você vai avançando o seu marcador aqui nesse contador de pontos ao redor do estádio. E aí, você, conforme você vai colocando peças no estádio, você vai avançando sua pontuação aqui nesse contador de pontos. Uhum. E vocês vão reparar que em alguns momentos do contador de pontos tem um marcador de gol, né? Então, sempre que o seu marcador de pontos atingir um desses gols, significa que o seu time fez gol. Nesse caso aqui, por exemplo, ó, a gente tá 1-0 para o Vasco sobre Portugal, né? Uhum. Se Portugal chegasse aqui, por exemplo, estaria 1-1, jogo empatado, mesmo com Portugal à frente do Vasco na trilha de pontos, exato. O jogo termina quando o estádio está lotado, ou seja, quando tem 10 peças de cada lado aqui na arquibancada. Aí a gente vai ver o placar e vai ver quem tem mais gols. Quem tiver mais gols vai ser o vencedor. Mas caso empate, como é o caso aqui, a gente vai ignorar essa distância aqui. Uhum. O jogo está simplesmente 1-1, né? O famoso bola na trave, não altera o placar. Sim. E o jogo vai para pênalti. E os pênaltis são decididos com essas cartas de pênalti aqui que eu vou explicar mais para o final aqui, ok? Então vamos mostrar aqui como é que funciona a colocação de peças e a pontuação. Tudo isso vai acontecer, as peças vão estar todas nessa espécie de rondel que fica aqui ao lado do tabuleiro, que é um pentágono, e em cada lado desse pentágono tem duas peças, uma sua, uma do seu adversário. Na sua vez você vai pegar essa bola, e você vai avançar com ela 1, 2 ou 3 espaços. Precisa até sempre 3, avançar, né? Não pode ficar no mesmo lugar. Uhum. Até 3, exato. Onde você parar, você vai pegar a peça do seu time, vamos supor aqui que eu sou Portugal, e você vai colocar ela em qualquer fatia aqui da arquibancada do seu lado. Mas, de preferência, você vai querer colocar ela no símbolo equivalente ao símbolo do rondel da onde você tirou a peça. Então, eu estou tirando aqui dessa luva, a luva azul, eu vou tentar, de preferência, colocar
numa luva azul também. Por quê? Porque se eu colocar num símbolo diferente do símbolo da onde eu tirei, eu estou dando para o meu adversário, no caso o Vasco aqui, 2 pontos, certo? Então, a gente geralmente você vai querer botar no mesmo símbolo, mas às vezes não vai conseguir ou às vezes não vai preferir não botar no símbolo por outras razões, né? A peça do seu adversário que está aqui no rondel, ela vai ser descartada permanentemente do jogo. Então ela fica aqui, você pega ela e coloca ela no seu descarte aqui embaixo, tá? Ela não entra mais no jogo. E esse descarte, ele é quase tão, ou até às vezes tão importante quanto a peça que você está colocando. Porque como o número de tipos de peça que existem é limitado, às vezes um descarte que você faz, ele afeta tanto o outro jogador que pode ser algo muito bom para você. Né? Okay. Feito isso, essa é a sua jogada. A gente vai repor o rondel com mais uma peça de cada time. E aí o outro jogador faz a mesma coisa. Avança 1, 2 ou 3, pega uma peça, descarta outra e coloca na metade do estágio dele. E os jogadores vão se alternando até que o estádio esteja lotado. Tá? Agora, o que cada peça faz e como que elas pontuam? Vocês vão ver que embaixo em cada lado do estádio tem uma cartinha aqui que é um player aid. Esse player aid, ele mostra os 5 tipos de peça que existem e a forma como eles pontuam. A primeira peça que a gente vai ver aqui é o bandeirão. Tá? O bandeirão tem 5 peças de bandeirão para cada jogador. Quando eu coloco e a ideia do bandeirão é tentar fazer o maior bandeirão possível. Então você quer colocar peças de bandeirão lado a lado para elas irem se emendando. Tá? Quando eu coloco o primeiro bandeirão, ele vai me dar 1 ponto. Tá? E aí eu já marco esse 1 ponto imediatamente aqui no placar. Quando eu coloco a segunda peça de bandeirão, se ela estiver adjacente à primeira peça, significa que eu estou expandindo meu bandeirão. Então essa segunda peça vai me dar 3 pontos. Além do 1 ponto que eu já tinha ganhado. Então, somando 4 aqui, 1 mais 3. Rola, né? O set collection ali, quanto mais você colocar, mais pontos você vai fazer. Exato. Peguei o terceiro e botei lado a lado, vai me dar 5 pontos. O quarto me dá 7, o quinto me dá 10. Né? Lembrando que é muito difícil chegar no quinto bandeirão, porque o seu adversário vai estar descartando peça sul o tempo todo, né? Mas basta ele pegar o bandeirão daqui do nosso, né? Mas... Isso. Então. Agora, se você colocar um bandeirão desconectado do seu bandeirão principal aqui, é como se você estivesse começando um novo. Então esse cara aqui vai valer 1 pontinho só. Se você conseguir conectar depois, beleza. Aí vale como se fosse um bandeirão completo. Bom, depois do bandeirão a gente vai para a música. A música tem 5 peças de música e cada uma corresponde a um verso de uma música que a torcida canta no estádio de verdade, né? Esses versos precisam ser cantados em ordem. Por isso existe em cima de cada verso aqui uma letra para simbolizar a ordem em que eles precisam ser cantados. E essa ordem, ela vai ser dada pelo sentido horário do tabuleiro. Então, por exemplo, digamos que eu coloque aqui uma música de letra C. Essa primeira música me dá 1 ponto. Aí digamos que em seguida vem uma música com a letra A. E eu decido colocar ela aqui. Eu estou respeitando a ordem alfabética, porque o A vem antes do C, aqui no sentido horário do tabuleiro. Então, como eu estou respeitando essa ordem alfabética, eu ganho 2 pontos, né? Que é a segunda música. Aí digamos que em seguida vem uma letra E, e eu vou colocar ela aqui. Eu estou de novo respeitando a ordem alfabética, então a terceira música, respeitando a ordem alfabética, me dá 4. Agora, se eu colocar uma música num lugar errado, digamos que eu bote um B aqui. Aí eu já ferrei com a ordenação dos versos. Né? Então, essa música aqui então não vai me dar ponto nenhum. E nenhuma outra música futura vai me dar ponto, porque eu já errei a música. Né? Então essa música me dá 0. E se eu colocar uma próxima, vai me dar 0 também. Os fogos, quando você coloca, você ganha uma pontuação um pouco mais baixa. Então, o primeiro fogo, o primeiro foguetório vai te dar 1 ponto, o segundo também, terceiro e quarto 2 pontos e o último 3 pontos. Não tem nenhuma exigência de onde colocar, mas quem fizer o maior foguetório, ou seja, quem tiver a maior quantidade de peças de fogos no final da partida, ganha 4 pontos a mais. Okay. Se empatar, ninguém leva. Agora, a ola.
A ola é uma coisa que depende de ambas as torcidas para funcionar. Então, quando uma metade da arquibancada começa uma ola, se a outra não continuar, a ola acaba, né? Por conta disso, a ola ela vai pontuar de forma coletiva. Quando eu boto uma ola, a primeira ola do jogo vai dar 3 pontos para a pessoa que botou. Agora, digamos que o meu adversário venha aqui e coloque uma ola também. Essa é a primeira ola do Do branco meu aqui, lado. do Expresso da Vitória. Mas é a segunda ola do estádio. Portanto, ela vai dar 4 pontos, né? Quem fizer a terceira ola ganha 5, a quarta ganha 6. E aí a ola começa Perder a graça. perder a graça, né? Você começa só a levantar o bracinho e não tira mais a bunda da cadeira. Até que ela começa a ficar enfadonha, enfadonha, e E a morre. pontuação vai diminuindo, né? Então vai de 6, 3, 2, 1. E a última ola, a oitava ola, vale 0 pontos. Para terminar, o mosaico. O mosaico é a única peça que, quando eu coloco, ela não me dá ponto imediatamente. O que o mosaico vai fazer é me dar cartas de mosaico que são objetivos para eu cumprir no final do jogo. Então, vamos dar alguns exemplos aqui. Aqui, 3 exemplos. Então, essa carta de mosaico aqui está me dando 1 ponto para cada ola que eu tiver na minha arquibancada no final do jogo. Essa aqui está me dando 1 ponto para cada fogos que eu descartei do meu adversário no final do jogo. Essa aqui, ela já é um pouco diferente. Ela está me dando 3 pontos para cada 4 peças que estejam adjacentes umas às outras, e sejam todas diferentes entre si. Se eu conseguir fazer isso, eu ganho 3 pontos cada vez que eu conseguir fazer isso. Né? Então vai ter todo tipo de carta aqui e você vai colecionando elas. No final, você vai revelar e ver quantos pontos você marca. Então a gente vai nesse cada um jogando na sua vez, né? Até que o estádio esteja lotado. Quando lotar o estádio, a gente computa os pontos de fim de jogo de fogos, computa os pontos de fim de jogo do mosaico e vê quem tem mais gol. Quem tem mais gol, levou. Ah, mas pode ser que empate. Se empatar, o que que acontece? No início do jogo, cada um de nós recebeu uma carta de pênalti, tá? Então essa aqui é a carta de Portugal, essa aqui é a carta do Expresso da Vitória, e essas cartas estão dizendo o seguinte: as equipes vão fazer um gol de pênalti para cada peça De bandeirão. de bandeirão na sua arquibancada e para cada peça De de fogos. fogos, né? Só que Portugal só sabe da metade do bandeirão. Da parte do bandeirão. E o Expresso da Vitória só sabe da parte dos fogos, né? Então, no final do jogo, a gente vai revelar as duas cartas e cada um vai contar quantos fogos e quantos bandeirões tem na sua metade da arquibancada. Quem tiver a maior quantidade dessas duas somadas vai fazer mais gols de pênalti e, consequentemente, vencer, o jogo. Ah, empatou de novo. Tira mais uma carta. Carta e ganhamos. E quem tiver mais dessa aqui leva. E Ah, empatou de novo? a gente só vai saber da carta na hora que acabar, né? Hoje a gente já Vai recebe a saber só a carta metade. na. A sua carta você já sabe no início. Tá, Você só beleza. sabe a do adversário, você vai saber quando Só na acabar. hora, beleza. Então você tem que se programar, porque o jogo tem uma quantidade de empates bem razoável, tá? Cerca de 40% das partidas empatam. Se depois da quarta carta de pênalti continuar empatado, o jogo é resolvido no cara ou coroa. Aí vai ter no jogo final uma moedinha para definir isso. No Tabletopia não dá para simular, mas no jogo final vai ter. Ela define também o primeiro jogador, né? O jogo, gente, tem 24, times, 12 seleções e 12 times que são inspirados, que são homenagens a times nacionais. Mas na pré-venda, que começa na segunda-feira, dia 17, vão ter também 8 times, estrangeiros, inspirados em times estrangeiros, que são exclusivos da pré-venda. Portugal, conhecido pelo Eduardo, nosso professor de história aqui, e todo mundo, né, como desbravadores dos sete mares, aí descobriram tantos continentes e tantos países, descobriram a rota para as Índias, descobriram o Brasil. Então, É isso o aí. poder deles é justamente eles, são desbravadores. O que que isso significa? Portugal, primeiro, começa o jogo necessariamente. Então, a primeira jogada é de Portugal. E, além disso, sempre que Portugal colocar uma peça de um tipo que o seu adversário não tenha, incluindo a primeira peça, você vai ganhar 1 ponto a mais. Ah, botei um mosaico. O Expresso da Vitória não tem nenhum mosaico? 1 ponto a mais. Botei mais um mosaico. O Expresso da Vitória não tem nenhum mosaico? Mais 1 ponto.
O Expresso da Vitória, que homenageia o time do Vasco, é o time da virada, né? Todo mundo sabe, todo mundo que assistiu aquela fantástica final 4-3 contra o Palmeiras na Copa Mercosul tá careca de Saudade. saber disso. Saudade. Pois é. Oh, saudade. E o time da virada é famoso por virar jogos que ele está perdendo. E o poder do Vasco é simular isso. O que que vai acontecer? Quando o Expresso da Vitória coloca uma peça num símbolo diferente do símbolo da onde ele tirou do rondel, o adversário continua avançando dois pontos. Porém, o Vasco vai pegar duas cartas aqui de mosaico E ficar com e uma. escolher uma. Sempre que isso acontecer, você cede dois pontos para o adversário, mas fica com uma cartinha de mosaico para você. Ou seja, você vai estar dando vantagem para o seu adversário. E no final você espera-se que o Expresso da Vitória consiga recuperar essa vantagem com as cartinhas de mosaico que só vão pontuar no final do jogo.